Olá, bem-vindo ao canal Empreender 4.0. Meu nome é Maurício Preto e eu decidi criar esse canal para você que deseja empreender ou que está iniciando o seu novo negócio. No episódio de hoje, nós vamos falar com Ronaldo Campos. Ronaldo Campos é um empreendedor nato e que tem uma carreira brilhante e que atualmente se engajou numa causa muito, muito bacana, que é o empreendedorismo social. Ronaldo, muito obrigado por você estar cedendo o teu tempo. Eu sei o quanto você é ocupado, o quanto bem você está fazendo hoje, e é um prazer te receber aqui. Nossa, eu fico muito feliz de poder estar aqui contribuindo com todas as pessoas que nos ouvem para poder compartilhar não apenas uma história de sucesso, mas também o sucesso ele é feito de alguns tropeços, algumas pedras no caminho, eventualmente alguns fracassos, e eu acho que a gente aprende e cresce com tudo isso. Ronaldo, essa sua história de empreendedor começa onde? Olha, eu acho que todos nós trazemos da nossa infância algumas imagens que acabam marcando a nossa vida. Eu me lembro, por exemplo, Maurício, que aos 8 anos de idade eu via que o meu pai mandava podar uma parreira que tinha no fundo da nossa casa, que tinha uns cachos de uvas muito bonitos, e depois jogava todos aqueles galhos fora. E aí, sabe um negócio? Eu fui num posto de gasolina, pedi um monte de lata de óleo utilizada, abri as latas, enchi de terra, plantei os galinhos da parreira e quando saiu as primeiras folhinhas, eu fui na feira e vendi tudo. Isso com 8 anos? Com 8 anos. Muito legal. Com 8 anos eu já percebi o seguinte, que o segredo para você ter um negócio é ter iniciativa. Viu uma oportunidade? Vai atrás. Tem muita gente que se foca nas dificuldades do negócio, uma visão de que tudo é difícil. Não, pelo contrário, tudo é fácil. O universo tem 1000 oportunidades para quem tem essa boa vontade de olhar. Muito legal. E daí então, dessa questão da parreira, né, das mudas, e aí o que, que você... qual foi o próximo passo? Ah, o próximo passo foi muito marcante na minha vida, quando eu descobri que se você nasceu pobre nesse mundo, o único caminho de você progredir é através do estudo. É importante gostar de ler, gostar de estudar. Eu acho que a maior tragédia na vida de uma pessoa é quando ela diz, eu não gosto de ler, eu não gosto de estudar. E depois quer ter sucesso na vida. Então o sucesso depende muito do que você lê. Você pode medir o sucesso de uma pessoa pela quantidade de livros que ela tem na casa dela. É muito interessante, é uma pista... É muito relevante, né? Porque tem muitas metáforas assim, não, mas nomes, né? Olha, o fulano lá daquela loja que se tornou uma mega loja, ele não tinha nem o primário, ele não sabia nada. Aquele outro fulano, né, que era camelô e mal estudou, e aí ele tem um império hoje. Eu acho que isso é uma fuga, porque você perseverar no estudo não é simples, você tem que se dedicar, você tem que ter foco, você tem que ter disciplina, né? Então eu acho que essas histórias, não, eu também vou perseverar, e acho que também a competição e o momento que a gente vive hoje é completamente diferente de 40, 50, 60 anos atrás, né? Mas então, Ronaldo, aí você já se transformou em empreendedor, você estudou? Como é que foi isso? Não, eu acho que o estudo era importante, porque você falou duas palavras importantes, foco e perseverança. Se você quer ser empreendedor, você precisa ter foco, saber o que quer e perseverar. E eu percebi isso porque aos 16 anos de idade, naquele momento que a gente tem que escolher que profissão vai seguir, né? Eu não nasci de família rica, não vim de berço de ouro, a escolha da profissão determinava o que, que eu ia fazer, eu tomei uma decisão. Aos 16 anos de idade, eu falei para mim mesmo que eu tinha uma meta, tinha duas metas. Eu quero entrar na USP, Universidade de São Paulo, mesmo porque eu não tinha dinheiro para estudar em outra unidade a não ser na cidade de São Paulo, e eu quero ganhar US$ 1 milhão até os 25 anos. Ousado. Ousado. Ousado mesmo. E eu ressalto a história que eu só estudei em escola pública. Eu não sei o que é estudar em escola particular. Escola pública de periferia, sem nenhum tipo de facilidades. E com esses recursos, eu consegui entrar em primeiro lugar na FUVEST, na área de odontologia, em 1978, dando o primeiro passo, dizendo assim, cara, você chegou até lá porque você teve foco e perseverança
e você acreditou. E disciplina, né, Ronaldo? E disciplina. Eu acho que muita disciplina. Muita disciplina. Muita disciplina. Mas sempre acreditando, tendo uma fé muito grande de que o universo favorece as pessoas quando você tem boas intenções. Eu sempre me senti como uma pessoa de boas intenções. Que a gente nasce nesse mundo para ter sucesso, não é para ganhar dinheiro e ter conta bancária ou carro importado. A gente nasce para ir em busca de sucesso, para contribuir para o sucesso de muita gente. Porque se você só quer sucesso para ficar rico, a tua visão de mundo é muito pequena. Nós temos que criar negócios prósperos que gerem riquezas para multidões. Eu sempre tive essa preocupação. Interessante. Né? E aí eu me formo, eu me graduo e voltei para a minha cidade de origem, montei um consultório, comecei a trabalhar e aí o universo foi muito generoso comigo. E eu conto essa história para dizer que a gente precisa ver as coisas boas até quando tudo parece que está dando errado. Um belo dia eu fui fazer um curso de extensão educacional numa cidade longe de Carapicuíba. Fiz uma reserva no hotel. Cheguei lá, por algum motivo, o hotel cancelou a minha reserva ou perdeu a reserva e me foi ofertado a possibilidade de dividir um quarto com outro dentista mais velho. Eu, recém-formado, fui dormir num quarto com um dentista mais velho. E fomos conversar. E aí ele me disse o seguinte: olha, meu filho, quando você tiver um consultório, monte dois, monte o segundo. E quando você tiver o segundo, monte um terceiro. E quando você tiver um terceiro, monte um quarto. Olha, aquela conversa mudou a minha vida. E eu montei o segundo, montei o terceiro. Quando eu vi, eu já tinha 16 consultórios. Nossa, mas tem um porquê, né? Porque você me falou que você encontrou uma maneira de processualizar, né? Você desenvolveu um método inovador, eu posso dizer. Isso. Eu me graduei em odontologia e depois eu fiz pós-graduação em ortodontia, aparelhos, numa época que o Brasil tinha muito poucos profissionais. E o ortodontista padrão da época trabalhava sozinho, no máximo com uma secretária. Mas veja, se eu tinha mais de um consultório, eu tinha que treinar a equipe. Todos nós, na nossa carreira empresarial, precisamos ter um herói, alguém que a gente vai se espelhar. E eu sempre me espelhei em Henry Ford, o criador das indústrias Ford, que lá no começo do século XX começa a ter o que ele chamava de linha de produção. Então eu apliquei numa área da saúde, que era colocar aparelhos ortodônticos, o princípio de uma linha de produção, onde todas as peças estavam todas pré-fabricadas, você sabia qual era o passo 1, o passo 2, o passo 3, quem é que faz o passo 3, quem é que faz o passo 4, quem é que faz o passo 5. Então nós montamos um tratamento ortodôntico em escala. Olha que interessante. E me chama muita atenção, Ronaldo, porque como é possível inovar em qualquer setor, a qualquer momento, a qualquer tempo. Muito interessante, né? E pelo que eu compreendi, era uma clínica que você tinha e você foi criando uma porta, um consultório, uma porta ao lado da outra e você saía de uma. Isso. E a sua produtividade como profissional, né? Eu acho que você dava de lavada, né? Naquele que estava ali com a secretária no modelo antigo. No modelo antigo. Incrível, né? Muito interessante. Um ortodontista padrão naquela época atendia um paciente por hora. Então, normalmente, num dia de trabalho, ele devia atender 8 a 10. No meu modelo, eu atendia, nos dias de poucos pacientes, 140 pacientes por dia. Eu cheguei a ter uma carteira de 1.360 Uau. Pacientes sendo atendidos com um padrão de qualidade. Não era sendo atendido de qualquer jeito, fazendo um tratamento muito bom. Então, é possível você crescer na sua vida, no seu empreendimento, se você tiver foco, disciplina, se você acreditar que pode acontecer alguma inovação, você pode inovar, é sempre possível a gente inovar e vamos nos aproveitar das experiências de outras pessoas de sucesso e adaptar o nosso negócio. E Ronaldo, uma curiosidade, né? Qual foi, na sua opinião, nessa sua história, né, que é belíssima, a sua maior dificuldade? Olha, a minha maior dificuldade foi no início da carreira. Recém-formado, acabei de fazer 21 anos, eu era um moleque, tinha cara de criança. Como é que eu ia passar credibilidade para os meus clientes? Foi aí
que, aproveitando o fato de que naquela época eu usava óculos, eu fui numa ótica e quis encontrar o óculos que me deixava com aparência de mais idade. Enquanto todo mundo queria ser mais jovem, né, eu queria ser mais velho. Então, um óculos que me deu mais credibilidade foi uma das grandes alavancas que me permitiu crescer na profissão. Sensacional, né? Sempre tem uma saída, né? Sempre tem alternativas. O empreendedor, acho que esse é o espírito do empreendedor, né? Ele sempre pensa, existe algum jeito, né? E sempre existe algum jeito. Eu me autodenomino assim, eu sou aquele cara que dorme com o problema e acorda com a solução. Sabe, a gente tem um universo de informações aí à nossa disposição, por isso que é muito importante você acreditar que... Eu entendo, Maurício, que todo mundo nasceu para ser empreendedor. Só não é empreendedor aquele que fica preso nas suas limitações. Muito legal. E não nos dons, talentos, inteligências que o Criador gratuitamente te deu. Que vem de fábrica, né? Que vem de fábrica. Muito legal. Ronaldo, para nossa audiência, né? Se você pudesse trazer para a gente, né, sua história encantadora, qual foi o seu maior aprendizado? Sucesso depende de disciplina. Eu trabalhei 32 anos na minha empresa, extremamente próspera. Nunca faltei um único dia, nunca cheguei um único dia atrasado. E acho que dizem, né, que quando você ama o que você faz, você se diverte fazendo. Você se divertia? Sim. Quando você começa um negócio, você pode encarar o teu negócio de duas formas. Como uma caixa de ferramentas, aonde você vai no trabalho árduo, apertar parafusos, quebrar paredes, ou você pode ver como uma caixa que só tem de brincadeira, de jogos, onde tudo é divertido, aonde todo dia você cria algo e todo dia você faz algo novo. Eu nunca vi a minha empresa como um fardo, e sim como um lugar que eu tinha vontade de estar lá, vontade de investir, vontade de idealizar, vontade de ousar e fazer isso com alegria. Muito bom. Ronaldo, muito interessante, né? E eu fico sempre muito surpreso, né, com as suas histórias. Eu descobri coisas aqui hoje que eu não sabia de verdade. Mas assim, o mais incrível, né, é que você, no auge talvez do seu negócio, no auge da sua carreira, você encerra. Parece que aqueles pilotos de corrida no auge, que o jogador de futebol no auge, que se aposenta, todo mundo fala, nossa, né? Eu acho que você é um atleta de alto nível que se aposenta no auge da carreira. Mas isso tem um porquê, né, Ronaldo? Eu acho que isso tem um porquê. Mas isso nós vamos deixar para o nosso próximo episódio. Vocês vão compreender esse porquê. E essa história, ela é magnífica. Ronaldo, muito obrigado. Muito obrigado pelo dia de hoje. Muito obrigado pela conversa. E que os bons ventos empreendedores soprem e impulsionem esse nosso grande Brasil. Obrigado, Ronaldo. Gratidão. Obrigado.